Oi, gente, tudo bem? Hoje a gente vai passar um batom juntos aqui, um batom que eu já usei uma cor dele, mas ele tem uma linha de várias e várias cores e eu queria testar com vocês hoje a cor Gems and Roses da MAC, é o Retro Matte Liquid Lip Color Metallic, tá? Então, ó, ele vem nessa caixinha muito linda. Eu tenho uma dificuldade de me desfazer das caixinhas das coisas da MAC, porque eu acho tão lindo. Ó. Ele é bem parecido com a cor do nosso côncavo, né? Vou deixar essa maquiagem linkada aqui pra vocês. E, ó. Vamos passar ele então, tá? Eu usei já o Chromed com vocês. Vou deixar linkado aqui. E vamos lá. Ele é um batom bem fininho, bem fácil de espalhar e bem intenso. Ó. Ele não seca tão rápido, que é bom que você consegue arrumar, né? Ó, que lindo. O aplicador dele não é igual à maioria dos batons que a gente conhece nacionais. Mas olha essa cor. É muito lindo. Vou arrumar só o contorno de cima. Olha que lindo que ele fica. Embaixo tá meio torto. Vou arrumar. Nossa, agora eu fiz caca de vez. Ó, ficou tortão aqui. Vou pegar uma haste flexível, mais conhecida como cotonete, e vou limpar isso aqui. Ah, não caia. E vou, ó. Tá vendo? Eu tô tentando mesclar ela com o resto da boca pra não precisar voltar com a base aqui. Que eu acho que acaba fazendo mais meleca, entendeu? Ó, no fim das contas até dá. Eu vou voltar com o meu pincelzinho de base só pra não ficar esquisito, sabe? Prontinho, arrumadíssimo. E, gente, é assim, eu adoro esses batons da MAC, tá? Eles têm uma proposta um tanto quanto ousada, na minha opinião. Porque eles dizem que. Vou até ler aqui, vou ver se tá aqui falando. No site ele fala que é um batom que dura 24 horas, tá? E como eu já usei o outro, eu já posso dizer pra vocês que ele não dura 24 horas na minha boca, tá? Eu tenho que dizer que minha boca, o tanto que minha pele tem de facilidade para fixar os produtos, a boca tem de dificuldade. Quase nada para na minha boca, entendeu? Assim, por muitas e muitas horas. Então, talvez seja por isso que não aconteceu isso, tá? Mas eu amei de qualquer maneira. Ah, eu não mostrei, eu guardei o batom, não mostrei pra vocês que eu queria mostrar. Ó,
Deixa eu mostrar pra vocês a embalagem dele certinho, ó. Ele vem assim. Ele é lindo, ó. Ele não é tão pequeno. Tem bastante produto aqui. Vem 5ml de batom, eu acho bastante. E, ó, o aplicador dele é assim, ó. Tá vendo? Ó. E ele tem... Eu gosto desse aplicador porque ele tem essa pontinha, assim, mais fina. Tá vendo? E você consegue fazer os cantinhos, você consegue te dar bastante precisão essa ponta, tá? O cheiro dele é bem parecido com o cheiro dos batons em bala, tá? E eu amei essa pegada metálica deles, ó. Olha que lindo que ele ficou. Mano, ficou muito bonito na boca. Muito bonito mesmo. Apaixonada. Nesses batons, muito lindo. Achei que super combinou com a nossa make. E é isso. Vou deixar o link de compra aqui pra vocês, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não deixa de curtir o vídeo, comentar, compartilhar, se inscrever no canal, tá? Me segue lá no Insta, eu sou de makeup por lá também. E é isso, gente. Um grande beijo, até o próximo vídeo e tchau!